aguardando para a mobilização. É melhor se aquecer. Ponto para sua equipe. Você vai liderar eles. Ponto de aterrissagem preparado. Se preparem! Preciso de recon na minha posição. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Inimigo chegando na AO. Vante inimigo acima. Inimigo chegando na AO. Vante avançado, inimigo acima. Preparar para atacar. Vante quase sem combustível. Retornando para a base. Olho no céu. Hostil chegando na área. Olho no céu. Inimigo chegando na AO. Hostil chegando na área. Olho no céu. Recon ativado. Aqui é Falcão 3-0, alto. Tá acertando.
Comandante avançado, inimigo acima. Hostil chegando na área. Olho no céu. Área alta. Pode mandar. Soldado inimigo a caminho. Aqui é construtor 2-0. Quase. Recorrendo para ir avançando. Vou tomar no cu, filha da puta. Soldado inimigo ao caminho. Tô de volta. Preciso de recon na minha posição. Tenho avisado. Aqui é Falcão 3-0. Alto e claro. Iniciando sobrevoo. Bora pra ação. Inimigo chegando na AO. Bande quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Do merda. Está chegando. Hostil chegando na área.
Fante inimigo acima. Chegando na AO. Preciso de recon na minha posição. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Área-alvo marcada. Livre para atirar. Aqui é construtor 2-0, alto e claro. Ataque de dispersão lançado. Vante quase sem combustível. Vante avançado, inimigo acima. Preparar para atacar. Hostil chegando na área. Olho no céu. Área alvo marcada. Soldado inimigo ao caminho. Soldado inimigo ao caminho. Gás chegando. Zona segura realocada. Caralho. Sério? Ataque de dispersão inimigo, segura! Chegando na AO. Vai cá, pô. Chegando na AO. Bora, não desiste. Porra. Pode mandar. Aqui é construtor 2-0, alto e claro. Ataque de dispersão lançado. Vante inimigo acima. Ah!
área. Olho no céu. Área alvo marcada. Pode mandar. Vai dormir, Léo. Vai dormir, Léo. Vai dormir, cara.